Deltan Dallagnol teve a sua candidatura cassada pelo TSE. Ele que foi, né, coordenador da Força-Tarefa da Lava Jato e o deputado federal pelo Paraná mais votado, teve, né, pela uma decisão por unanimidade do TSE, a sua candidatura, né, cancelada. Ele não perdeu os seus direitos políticos, mas teve por um problema, segundo a Justiça Eleitoral, né, com a legenda. Enfim, Deltan Dallagnol disse que está muito revoltado e disse que isso é uma espécie de vingança, né, já que ele, né, combateu a corrupção. A verdade que tem que ser dita é que o Dallagnol, o Moro e o Bolsonaro se valeram da corrupção, sim, para fazer um discurso moralista. E para combater a corrupção, usaram-se de recursos não muito, vamos dizer assim, honestos. Sim, porque o Moro, né, se tornou o super juiz, Dallagnol se tornou o super procurador, os paladinos da moralidade, que fizeram uma operação que tinha sim um foco importante de combater a corrupção, o desvio de recursos públicos, mas que se perdeu no ego das suas vaidades. E daí, né, cometeram, em nome da justiça, várias barberagens que agora, né, foram detectadas. E se foi uma espécie de vingança ou não, o que eu acho que tem sim um fundo de verdade isto, há um fundo de vingança, né? Afinal de contas, né, a ação parece promovida ali pela chapa do PT e tudo mais. Mas a questão é: você foi vítima da vingança da Dallagnol porque você fez coisas erradas. Porque se você fizesse coisas certas, se você fizesse aquilo que o procurador do MP tem que fazer de verdade, com certeza você não seria alvo dessa vingança, ou se fosse alvo de uma vingança, né, você não sofreria tudo isso que você está sofrendo. Mas está sofrendo porque foi você que cavou isto. Independente do outro lado, realmente não tem muita moralidade para lhe combater. Mas quando a gente combate o mal se valendo de coisas erradas, não é certo também. É esta a situação. Essa é uma breve análise sobre isso. É claro que muito mais coisas eu teria para falar sobre isso, porque é muito mais coisas que envolvem, né, que a gente pode dizer que tem nesse caldo. Mas que dá para dizer preliminarmente é que talvez tenha sido justo. Não sei o mérito em si da decisão do TSE, eu não vou adentrar aqui nisto, mas o que eu percebo é que o lavajatismo, que foi a gênese do bolsonarismo, tem que ser punido, sim, porque o lavajatismo falou em combater a corrupção. Mas eu repito, quais foram os meios adotados para combater a corrupção? A gente combate a corrupção tendo um projeto para quem está no executivo. E para quem está no judiciário ou quem está no poder fiscalizador, que é o MP, usando-se da lei para combater quem desvia dela. Porque combater o desvio da lei, desviando a lei, é também uma outra forma de crime. Ou eu estou errado?